Fala aí pessoal, Renato aqui, mais um vídeo pro canal, saindo um pouco do Arc Flecha e começando a fazer um, uns vídeos um pouco diferente no modelo de. no estilo de review, análise. Eu não sou nenhum especialista, então eu vou falar do que eu sei, daquilo que eu leio um pouco, daquilo que eu assisto de vídeo, documentário. Então vamos lá. Marlin, modelo 336W Calibre 30 30 plataforma 1895 20 polegadas de cano miras no estilo Buckhorn você levanta aqui e corre esse trilhozinho que tem eu vou fazer imagens aproximadas para mostrar para vocês madeira da coronha em Walnut a madeira americana um trabalho muito muito bem feito desangrinado. Acredito que seja feita a laser, não deve ser feito em talha à mão disso aqui. De maneira bem resumida, a plataforma Winchester, que a gente popularmente conhece aí, ou arma de ação por alavanca, ela teve inúmeras evoluções durante o tempo. É, lá por meados de 1800 e pouco, 1860 começaram a sair modelos começaram a ser fabricados modelos de ação de remuniciamento por alavanca. As mais famosas no mercado, assim, na minha opinião e daquilo que eu vejo, daquilo que a gente acompanha no Brasil, são a plataforma 1892, que é a famosa Puma, que nós conhecemos aí no Brasil. Aqui nos Estados Unidos ela é vendida pela Rossi como R92, que remete ao 1892. A ejeção é por cima, a ejeção do cartucho que foi disparado da cápsula ocorre aqui por cima. E essa plataforma aqui, a 1895, ela já é de ejeção lateral. O que é um ponto muito positivo. Na época eu não sei se todas vinham prontas para ser acoplado lunetas, eram muito poucas as lunetas que existiam na época, mas você tinha a capacidade de instalar aqui aparelhos de pontaria. Bom, a Marlin é um, uma fabricante assim consagrada no, no mercado americano e acredito que mundialmente também, não sei falar nos outros países. Aqui ela é muito, muito famosa mesmo. Se eu não me engano, esse ano ou nos últimos anos ela completou mais de 150 anos de mercado. Um pouco do calibre 30-30. Ele é um calibre bem, bem consagrado aqui nos Estados Unidos. O pessoal fala que ele é o calibre de entrada das brush guns, o que seriam um brush guns, armas de caça de arbusto ou armas de arbusto, vamos assim dizer. Falando do projétil, o range ali a variação do 30-30 fica ali, se eu não me engano, entre 110 a uns 160 grains. De peso de ponta. Então é relativamente. Pesado. Sim. Para esse estilo de arma. É claro que. Vamos ter aí. 454 caçu 4570 70 Gov. É, 350 Legend. Acho que o 375. Ruger também. Já foi fabricado para armas de ação por alavanca. Não tenho certeza. Ah. 44 Magna. Enfim. Tem uma pancada de calibres aí. Que são. Pontas pesadas, uma boa energia, para que quando você atire num animal que está atrás de um arbusto, esse tiro não é, não ocorra, vamos falar assim, para que esse tiro não seja defletido, vamos assim dizer. Quando você atira num alvo que está atrás de um arbusto com pontas pesadas, a variação ali que pode ocorrer na trajetória do projétil ela é menor do que se você atirar com projéteis leves. Um peso de ponta mais pesado vai conseguir é, passar essa barreira física que tem ali desse arbusto, dessa árvore, desses pequenos galhos e folhas com uma maior tranquilidade do que um, uma, uma ponta que seja que tenha um peso mais leve, né? Então fala-se aqui que o trinta 30, 30 seria a arma de entrada nas brush guns. Capacidade dessa arma? Seis no tubo carregador, mais uma na câmera. Essa daqui de 20 polegadas. Também existem modelos dela com cano de 24. Existem outras versões da 336. Nem eu falei, essa aqui é a 336W. Tem a 336 Classic, que vai ter o ferrolho. Essa parte aqui em aço inox, se eu não me engano. Gatilho. Meio folheado, acho que ele é aço inox, mas dourado. Vai mudar a madeira da coronha, soleira, tem alguns acabamentos aqui. Enfim, é um acabamento mais refinado. Também em 30-30. E tem outros modelos dessa plataforma Lever Action da Marlin em diferentes calibres. E no que diz respeito à confiabilidade, é uma arma testada em combate aqui dentro dos Estados Unidos. Teve grande influência na história americana no que diz respeito à Guerra Civil, utilização por guardas, no geral. Vamos colocar US Marshals, é, Rangers, no passado aí, né? Claro. Então ela foi provada assim aí ao longo do tempo. Uma arma consagrada já, né, pessoal? Uma plataforma consagrada aplicabilidade desse estilo de arma é in... são inúmeros pessoal desde caça defesa residencial sim não vou dizer a residencial dentro da cidade mas no campo no Brasil mesmo né? até no meu estado no Mato Grosso do Sul eu conheço relatos de caseiros aí em fazendas que se defenderam de assaltos com puma no calibre 38 puma no calibre 30, é, 357 desculpa então Serve sim para defesa de sítio, defesa rural. Não é o ideal, mas serve. A respeito desse tipo de arma na caça. Aqui dentro dos Estados Unidos ela ainda é muito utilizada. O pessoal meio que old school curte esse estilo de arma na caça de veado. É manejo de javali, mais para o sul dos Estados Unidos. É uma arma que o pessoal até meio que apelida de truck gun. Sempre carrega dentro da caminhonete. Atrás de um banco, do lado do banco ali do passageiro. E colecionismo. Acredito que qualquer colecionador que se preze vai querer ter é, uma arma em ação por alavanca na sua coleção. A respeito de valores, essa arma aqui no mercado americano hoje, no ano de 2023, ela está custando em torno de mil dólares, 1.100. Essa versão, a 336W, que é a de entrada, a versão 336 Classic, que eu falei que vem com alguns acabamentos diferentes, ela vai custar na faixa de uns 1.200. Isso o valor de site, o valor na praça dela, aí às vezes consegue ir até mais barato. Dependendo do ano, do mês, também pode estar mais caro. Esse estilo de arma na plataforma é, Winchester, independente do ano, elas nunca saíram de moda, elas nunca pararam de vender. Sempre tiveram vendas constantes. E de uns anos para cá, ela, ela que eu digo a plataforma, começou a entrar em alta novamente. Os modelos táticos, canos mais curtos, 16 polegadas e tal. Após a gravação das séries Yellowstone e Longmire, Yellowstone se passa no estado de Montana, em que o John Dutton utiliza uma arma semelhante a essa, e Longmire é gravada no estado de Wyoming, em que o xerife Longmire utiliza uma também no calibre 30-30. As vendas começaram a aumentar. A procura por esse estilo de arma também aumentou. Bom pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Acredito que seja isso. Como eu falei para vocês no início, é novo para mim esse estilo de, de vídeo, de fazer análise, review. Como eu disse, eu não sou especialista. E é isso aí. Deus abençoe a todos. Vamos atirar e vem mais vídeo de outras armas aí. Vídeo de alvos explosivos e coisas do gênero. Beleza? Até mais. Fiquem com Deus. Madeira caiu. Como vocês viram pessoal, eu estava gravando o um vídeo lá próximo daquele morro. De lá até aqui, dá uns 100 metros. Ali está a placa de metal que eu vou mostrar. Aqui. O primeiro tiro que eu dei no dia e o orifício de saída. Esse aqui foi o segundo que eu dei, que vocês viram no vídeo quando ele caiu. Pegou aqui, ó. Aqui, o orifício de saída. E aqui a chapa de aço. Esses dois tiros eu dei, eu fiz eles a 30 metros. Passou igual manteiga. E esses três foi lá de longe. A uns 90 100 metros dois transfixaram e um fez um dano bem considerável claro que a chapa não é muito espessa né uma imagem aproximada da arma para vocês verem o zangrinado os, os, os entalhes né muito bem acabados deve ser feito a laser provavelmente Acredito que não vai ser feito a mão. Aqui as inscrições. Marlin Firearms. A respeito do gatilho. Ele é um gatilho simples. É basicamente um single station. O que, que quer dizer isso? Ele não tem aquele pre-travel aqui. Aquele gatilho que você vai puxando, puxando, puxando. Encontra a parede e ele quebra. Aqui, como vocês podem ver, apertou, realizou o disparo. Acredito eu que deve ter por volta de umas 6 libras, uns 2,8 kg. É um gatilho padrão comum para esse tipo de arma. A respeito da trava de segurança, ó. Aqui, trava de segurança está desativada. Podem ver que está o vermelho. Ali a arma está. Pronta para atirar. Ativada a trava de segurança. Vocês até conseguem ver que está escrito SAFE ali. Essa janela de alimentação, que é por onde nós fazemos a colocação da munição, ela vem bem dura de fábrica, pessoal. Bem dura mesmo. A respeito das munições, pessoal, como eu já disse para vocês. Essa Marlin, ela tem a capacidade de seis cartuchos no tubo alimentador, no tubo carregador, mais um na câmara, no calibre 30 30 O projétil, né, a munição que eu estou usando aqui é da Nosler. É uma boa munição, uma fábrica muito boa. Ela constrói munições com uma qualidade bem interessante. E algo que vocês podem notar é... Nesse, nesse tipo de munição, nessas, nessas munições que são voltadas para armas no estilo lever action, né, ação por alavanca, é isso aqui, pessoal, a ponta. Essa ponta mais ovalada, não é muito pontiagudo. Porque, como vocês podem ver, dentro do tubo carregador vai um projétil tocando a espoleta da munição à frente. Então, para que não ocorra um disparo acidental. É um acionamento acidental da espoleta e consequentemente uma explosão dentro do tubo carregador essas pontas são mais ovaladas então tome cuidado para não comprar projéteis ponte agudo para para carabinas de ação por alavanca